Feeling low, yeah, you're feeling low. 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 E aí, leitores da Quem? Bom, vocês estão aqui comigo, com exclusividade, acompanhando um pouco da minha rotina aqui na Band. Minha rotina ainda está no comecinho, vocês estão vendo que tem que suar a camisa. Bom, eu tô aqui também para convidar todos vocês a partir de domingo, dia 23, estreio Quem Pode Mais, uma batalha, guerra do sexo, onde eu prometo fazer todo mundo muito feliz, todo mundo vai rir muito comigo. Caso algum de vocês não passem mal de rir, vocês podem passar no caixa e pedir o dinheiro de volta. Pra quem não sabe. Uma excelente cantora, você vai ver eu cantando. Agora eu gravei, vocês não sabem, eu gravei uma música na rádio. Eu fui na Band News, na rádio, pra poder gravar um negócio. E chegou lá, falei, ai, depois que eu gravei, que tinha que gravar uma chamada pro meu programa, eu posso cantar uma música? Vocês gravam? Depois vocês me mandam. Que música que você cantou? Eu cantei uma música do Roberto Carlos em espanhol. Então aquela, eu só não quero virar nos campos. Era a música mais careta. Eles fizeram um rap, fizeram um Pro Tools, todo um arranjo, uma coisa. Há 4 dias sendo feito meu rap. E eles falaram... Eu quero uma coisa que enche meus olhos, sabe? Sabe aquela coisa que enche seus olhos de lágrimas? Você fala, gente, que delícia, que desafio gostoso. É ruim viver sozinhos. Principalmente eu que não curto com vida noturna, não gosto de... Ai, fim de semana, vou com os amigos e tal. Eu posso deixar você falar aqui? Eu esqueci de falar. O senhor não sabe, eu não consigo nem dormir esperando ele. Deixa eu dormir. Imaginar o carinho, a simplicidade, a humildade dessa pessoa que eu acabo de conhecer. Quer dizer, conheço aqui, ó, desde que ela entrou, um mês, mais ou menos. Uma pessoa extraordinária que já ganhou a simpatia e o coração de todos nós aqui da Band. Daniela Zicarelli!